E aí, rapaziada, bom dia, boa noite, boa tarde, como é que vocês estão? Começando mais um vídeo aqui pra vocês e hoje, evento Raros do Relo. Raros do Relo. Estamos chegando e vamos gravar um pouco da resenha pra vocês e depois é Xepa. Já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no canal. E macho, bora, Jevinho? Então toca o barco aí que o pai vai tocar a nega Juju aqui, ó, e você vai gravando. Vamos gravar um pouco da rapaziada. Ferração. Bom, o pessoal já tá montando. Isso aí, rapaziada, ó. Organização aí, ó. Raros do Relo. Tamo aí, ó. E olha aqui, ó. Olha esse. 8 da manhã e olha como que já tá. Olha lá, 8 da manhã. O Relo já tá comendo, hein? Pra cá tá meio nublado ainda. Mas, bora, nego. O bicho passou de todo mundo. Olha o Verdão francês. Verdão louco, hein? A parada ali, ó. Isso aí. Isso aí, ó. Gravar um pouco aqui, ó. E aí, rapaziada? Meus irmão, bom salve. Dia. Bom dia, irmão. Salve. E aí, será que tem pipa? Só as brincadeiras, irmão. Só a brincadeira? Só os lápis de 80 de bambu. Tudo bom. De 80, ó. Tudo do bambu, tudo corte e recorte. Show, hein, mano. Parabéns, cara. Latão de 70. Nem o liso, tudo corte e recorte aí, ó. Vai tudo voar ou é sorteio, hein? Tudo pra ir pro céu, então? Tudo vai pro céu ainda hoje, velho. Beleza. Show de bola. Parabéns, aí, mano. Irmão. Aí, rapaziada. Barraca dos mano aqui, ó. Aqui é os kit. Cadê o alemão? Aqui é os kit, alemão. É. E aí, meninão? Tudo bem, alemão? Suave, neguinho? Mesmo, irmão. E aí, rapaziada, da hora? Parabéns aí, velho. Da hora? E aí? Deu uma atrasada aí na montagem das coisas, mas tá... Não, tá bom, tá tirando. Top, pô. Tá top. O céu tá começando a abrir agora. As coisas tá chegando. Gente demais, né, irmão? Deixa a rapaziada... Alimento. Mesmo, roupa, né? Opa, alimento, brinquedo. Lá. Top. Aí tá as linhas lá, daqui a pouco nós vamos começar a distribuir a molecada. É, mano. Tá alinhando ainda. Aí daqui a pouco. Vamos gravar aqui os kits, ó. Aquele jeito, já tá com o seu aí? Aqui, ó. Aí, rapaziada, ó. Meio dia. Esse é o número que vai ganhar, ó. Aí, então tá desfocando aqui, mas tá. Meio dia, né? Vamos pra Xepa aí, vamos gravar um cara, pouquinho. Cada pipa tá caindo aqui, eu vi, cara. Ai, ai. Beleza. Olha o mascote aí, ó. Olha aí, ó. Raros do Relo. Como que é o nome dele? Jack. É o Jack. Dá um salve pros caras aí, ó. Isso aí, rapaziada. Feijão, arroz, roupa. Que evento da hora, hein? Que evento bonito, hein? Os kits. Rapaziada, os pipão da Xepa tá aqui, ó. Pipão da Xepa tá aqui, ó. Gigante os pipa. Não vou ficar mexendo não, porque vai que rasga, né? Olha esse aí, Jefinho. Pega ele ali. Por ali, ó. Vai por aqui, ó. Isso. Pessoal chegando. Cação. Vem, nego, por aqui, ó. Que bonito, hein? Segura aqui, Jeff. Isso aí. Raros do Relo. Pode vir, irmão. Pode passar aí que fica mais bonito. Da hora, né? É os kits, rapaziada. Aqui o resto de quatro. Você viu subiu lá no alemão que tá sem a Filotec. Brincadeira dos meninos aí. Já tem vários pipo voando, hein? Só pipão, ó.
isso aí. É isso aí. Já viemos pra cá. Um Malvadão. Um X-Cruz. Dois pipas que marcaram épocas. Outro Malvadinho ali. Isso aí, rapaziada, ó. O pessoal já tá lá em cima do morro lá, ó. Que top, hein? O pessoal tá chegando, hein? Vamos ver, eu já fiz. Olha, mano, ali. Que top, hein? Olha aqui, rapaziada. Céu. Olha as linhas. Céu tá lotado, lotado. Aí, tava trazendo. Parece que os caras não quis deixar, não. Tá entrando já, ó. Nossa, ele tava trazendo um pipa tão bonito, velho. Olha, cortou ele. Nossa, cortou ele com dois na linha, mano. Nossa, Jefinho, é mesmo, hein? Olha, o cara mitou, hein? Olha, caiu na linha do outro, ó. Olha, esse aqui cortou. Caiu na linha do outro ali, rapaziada, ó. Olha a linha ali, ó. Isso aí, ó. Olha aqui, ó. Que coisa linda, velho. Olha. Olha esse malvadão verde com preto, cara. É o palhação, eu acho. Palhação. Aí, ó. Já trouxe um ali, que ele aparou. O céu tá lotado. Muito pipa. Evento top. Lugar bacana. Lugar grande. Nossa! Isso aí, rapaziada, ó. Aí, ó. Olha isso. Olha isso aqui, Jefinho. Pega lá, pega lá. Corre lá na moto. Vai, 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 Jefinho. Vai, Jefinho, vai. Cuidado, cuidado. Nossa, mano. Olha esse, rapaziada. Olha o tamanho dele, ó. Evento Raros do Relo. Você tá maluco. Olha as naves. Ó, pararam, pararam. Acho que não leva, não, hein. Fica grande, hein. O céu tá bombando, olha. Você é louco. Que lugar fantástico, ó. Ô, Jefinho, ô, Jefinho. Parou, parou, Jefinho. Não deu tempo? Olha aqui, rapaziada. Olha aqui, ó, rapaziada. Que lugar, hein? Que lugar legal, hein? Vai levar, hein, nego? Grandão, hein? Ah, a linha dele vai cortar o outro, ó, a linha dele, ó. A linha dele caindo na linha do outro ali, ó. Vamos ver se vai cortar, ó. Tá caindo na linha do laranja. Tá caindo duas linhas ali, ó. Passou. Olha isso aqui. Aí, ó. Levou. Pegou na linha? Levou. Grande, hein? Pipa bonita, hein? Nossa, muito pipa boiando. Olha isso. Oxe, que tinha mandado aqui. Olha aquele relo ali, Jefinho. Um monte. Cadê, cadê, cadê? Foi, foi, foi. Nossa, ele tava aqui, ó. Ih, eu tô louco. Vamos ver se a gente consegue gravar aqui. Ei, você pegou uma orelha de gato, né? O safado. Ih, seu toba. Seu safado. Top, hein? Top, hein, nego? Top mesmo. Ele mesmo, pai. Aí, rapaziada, o pipão premiado aí, ó. Aí, ó, pipão premiado subindo aí, ó. Subiu um. Aqui em cima aqui já tem um outro, ó. Olha que louco, mano. Esses pipa aí, eles têm um... Eles têm quantos, Zé? Um metro e meio? Acho que é 1,20 m. Esse aí tem troféu de xepa, hein? Olha que louco, mano. Tá saindo, hein? O pessoal tá deixando voar, hein? Hã? Guia na rabiola? Tá guiando a rabiola? Raros do Relo. Raros do Relo. Já tem um premiado aqui, ó. Boiando, ó. Não tem muito vento, ó. Já tá boiando. E já tem outro aqui, ó. Entrando no meio da bagunça já. Aí, ó, sorteio da premiação, hein, rapaziada, ó. Ventão, festival comendo. Olha aqui, ó. Lotado, lotado. Olha ali, ó. Olha isso aqui, ó. Esses dois agora, hein? Ó,
Agora é coisa bonita, hein, ó. Olha que louco. É esses dois aqui, ó. Rapaziada, hein? 25, 130. Olha o Jefinho aí, ó, com o premiado. Tá pega, né? Assistiu aí no canal aí, rapaziada, ó. Tem o videozão do 25, da xepa dele. 256. Aqui, ó, 230. É. Da hora, da hora. Que evento, hein? Vai sortear aqui, rapaziada. Vai ter sorteio. É, porra, sorteia esse baruel separado e depois sorteia um de cada desse aí, ó. Tá. Agora é um de cada, hein? Olha, é um esse lacinho rosa e esse desafio, né? Por que você não avisou antes? Olha o baruelzinho. Ô, chefe, é ruim. Você é do melhor chepeiro. É meu? É meu, é meu. 749723. 23. Pode doar, pode doar. Deixa eu ver, Esse é meu presente. Pode ver. Tem que conferir, né? Bateu. Fala ainda, hein? Ó, na humilde. Olha esse. Ô, Pacheco, eu podia ganhar um desse aí, ô, Pacheco. Ó, dá um pipa desse e uma. E mais a linha que eu vou dar pra ele. O menino. Buscou longe o pipa. Parabéns, parabéns. Aê! Dá aquele pipa. Aê! Vixe, então fifi. É isso aí. Vai, Corinthians! Ó, aqui, ó, doação. 25,56. Da hora, hein, rapaziada. 25,220. Eu nem lembro qual que. Eu nem sei se eu ganhei alguma coisa aqui. Cheguei tarde e nem fiquei conferindo o meu número. 25,254. Aê. Já era? Foi o último? Esse é o número certo, Grilo. É o número certo, Grilo. Agora, ó, rapaziada, tem um instantinho da hora aí. Pega as crianças, vamos fazer uma roda. Vamos. Aí nós vamos na contagem. Vamos entregar o primo na xepa primeiro. Vamos fazer já isso aqui. Ó, pega o skatinho. Sai do lugar. 51 vai ganhar o skate. Por que 51? Hã? Por que 51? Com limão. Manda um. Não, 52, vai. Não, vai, passa aí da regra, vai. 52. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vai, entra. Eu também, tio. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 40, 41, 41, 41, 42, 41, 41, 41, 42, 41, 42, 41, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41, 42, 41
Da hora, da hora. Quase no Jefinho. Aí, ó. Tá aí, ó. Vendo a camiseta dos caras aí, ó. Raros, raros duelos. Mais uma, tô doendo, mais uma. Cê é louco. Raros duelos de amigo. Aí, ó. Vai, grava aí, Jefinho. Grava aí, grava aí. Ah, valeu, muito obrigado. Aí, Neguinho. É nóis, cara. Você é merecedor. Você fez por nós aí, ó. Aí, raros duelos aí, ó. Você falou com a G aí. Que aí, chegou logo uma GG. Alemão, aí, ó. Alemão, é todo mundo que tá aqui, ó. É todo mundo. Aqui ninguém se glorifica. É todos que estão aqui, ó. Família, raros, amigos. Família raros do Relo, mano. É nóis, moleque. Todo mundo. Fechamento. Da hora. Gostou? É isso.